Fala, rapaziada, beleza? Wolf aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui com um minigame que vocês curtiram pra caramba. E hoje eu tô aqui com um convidado que nem é especial nem nada, só tá aqui de passagem. Fala aí, João. E pessoal, a gente acabou de jogar uma partida, mano, que vocês não estão ligados. Vocês vão ter que ver no canal do João, velho. Porque, pelo amor de Deus, mano, o Wolf é um ladrão. Eu sou um ladrão, João Vitor? Eu sou um ladrão, João? Ele é um ladrão. Eu não fiz nada. Sai, Bob. Meu Deus, ele como odeia esse Bob. Pessoal, a gente tá jogando aqui no servidor do irmão dele, do Rezendão. Então, passa aqui, tá na descrição o IP e é nóis. Tá. João, que cor que você é? Não sei. Zoeiro, sou vermelho. Vermelho? Sou vermelho, aham. Ah, eu esqueci de escolher kit. Então vai ser isso, hein? Espero que sim. Calma aí, beleza. Preciso de uma picareta agora. Opa, diamantezinho pro papai! Oi! Tá. Mano, fazer uma casa pro meu. Vai tentar fazer uma casa, né, João Vitor? Nossa, velho. Ó, um pack de Lucky Block aqui. Sério? Aham. Caraca, velho. Tá. Beleza. Deixa eu abrir mais um pouquinho de Lucky Block. Vamos ver. Precisa de uma armadurazinha, de alguma coisa boa. Caralho, ai, eu só explodo, velho. Pelo amor de Deus. Meu Deus, que wick chata, velho. Cai. Aqui. Quebra. Opa, um monte de look block. Nossa senhora. Tá, tem alguém. Tá, não tem ninguém sendo atacado ainda. Beleza. Mais um encantamento. Tem certeza, Uf? Tem. Mano, alguém. Podia dar pra dar dificuldade zero aqui, né, velho? É isso. Caralho, Bob! O que tá acontecendo aí, João? Tem um Bob chato aqui. Eu vou atacar o cara que tá com a skin do teu irmão. Ok. Já toma. Nossa, morri, nossa! Como que os caras me matou tão rápido? Acho que isso é easy, né, Wolf? Essas palavras, parça. Caralho! Nossa, velho, o cara tá muito forte, João, juro. Você tá sendo atacado por um monte de Bob? Não, mas tem um zumbi gigante aqui voando e um morcego me atacando. Nossa, eu acabei de... Mano, quem tá me atacando igual um retardado? Caraca, velho. Ah, eita, um... porra. Eu sou amarelo, é? Beleza. Caraca, velho. O quê? Nossa, um monte de... É agora que o destino do jogo muda. Ah, cara, você não tá vindo pra minha ilha de coisa, né? Então me respeita, vai. Me respeita, por favor. Ih, mudou o destino do jogo. Aqui, ó, já vou. Combar esse menininho aqui, ó. Tem dois Cezan de quem, João? Filho da mãe, mano. Morreu pra ela? Ai, caraca! Morreu pra ela? Não. Eu fiquei, tipo, rodeando no totem dela batendo. Já manda esse diamante pro pai. Tá em qual ilha? No do dela. No verde? É, no, tava na verde, tava na verde. Ó, o cara tá indo pra sua. Ah, eu tô indo pra dele. Vai lá, enrolou ele, vai. Vai lá. Morri pro Creeper. Nossa, mano, ele come igual teu irmão, velho. Ele come igualzinho o seu irmão. Nossa, eu acho que é meu irmão, hein. Matei. Você foi na dele? Tô de stream. Boa. Vou andar menino então. Se ele for pra minha ilha, você me avisa, tá? Eita, mas ele tá com... Ele tá forte, né? Matei. Quem que é forte perto do... João! O menininho aqui tá tadinho. Ô, louco! O cara batendo lá no meio. Onde? Eu acho que esse Resident Evil aí é hack, hein? Sério? É, porque tipo, ele tava parado batendo assim no... Ah, nada. Mas você eliminou ele, né? Eliminei. Beleza. Agora... Quem que o João não elimina? Agora ele não... Você é o próximo, hein? Isso é uma ameaça? Não sei, é? Pelo amor de Deus, velho, eu só tô morrendo. Tô ficando... Errou! Vite, burra. O Hit foi tacar a poção de veneno em mim e acertou o morcego na frente dela. Opa! Vai, porra.
Caralho, mas que Creeper fica, filha da fica puta. Fica craftando aí. GG. Ih, Rufão, é agora, hein? Ah, o João, olha que você foi na sua ilha, mano. Que escroto. Cadê você? Que escroto. Cadê você? Ah, você só... Nossa senhora, você tava invisível pra mim. Nossa, já pega esse combo, hein? Nossa, combo do Jiraiya, velho. Senhora. Que? Combo do Jiraiya do caramba. Que beleza. Agora eu tô forte. Agora não tem ninguém que me pare. Ai, que cacete, tem um guardião celestial aqui na minha ilha. Agora não tem ninguém que me pare, João. Ô, oh, você quebrou uns vidrinhos na minha ilha, foi você, seu filho da mãe? Não sei. Olha eles chorando no chat, João. Falou que a gente focou eles. Tá, beleza. Vai. Irei! Ai, que desgraça! Eita, mano! O que? Nossa, surgiu uma horda de zumbi aqui. Opa, é isso. Isso que eu precisava. Isso que eu precisava, meu querido! Enderpeel? Isso que o Brasil gosta! Isso que o Brasil gosta, meu querido! Tá preparado, João, pra morrer? Nossa! Ah, que isso? Ah, você ficou invisível. Hã? Ah. Explode. Boa. Que piranha. Caralho, morre! Matei. Caraca, velho! Matei. Não! Como que eu morri? Eu quebrei o bloco ali. Como que eu morri? Não caralho, mas que Bob é filho de uma puta! Você ficando bravo aí, João. Tem um Bob aqui me batendo, que não é um demônio. Um Wolf aqui. Não. Já voa, né, Wolf? Já voa, né? Já toma o combo do Mestre Jiraiya aqui. Só que o Wolf não morre, né? Puta toma. Que pariu, o cara não morre. Sai. Ai, eu vou. Opa! Opa! Canal errado. Sem querer. Canal errado. Olha essa merda de anão me batendo aqui, velho. Nossa, velho. Já voa, né, Wolf? Já voa, vai. Calma. Cadê? Não! Meu Deus, você não morre. Combado. Nossa senhora. Eu vou dar um grito. Nossa, João, eu vou dar um grito. Eu tô muito forte. Agora eu tô com um botinho de Dima também, João. O cara também fez uma casa lá dentro, o cara fez um iglu ali. Iglu João Vitor, quem que é alugar? Fiz aí? Mesmo. Se reclamar, eu faço outro. Você não tá aqui. Oi, João. Ah, eu buguei no bloco. Combado. Bombadinho. Cadê? Caralho, o cara não morre, velho. Bombadinho. Ai, falta muito pouco! Meu Deus, o cara não morre, viado. O cara tá protegendo mais que não sei o que, velho. Tô mesmo. O cara abraçou o totem dele e falou, é meu, ninguém entra. Para de colocar look block nisso, pelo favor. Calma, vejam. Toma! Vai, Bob! Não! Boa, Bob! Filha da mãe, velho! Caraca! Vamos voltar lá? É óbvio. Esse aqui tinha muito apelão de coisar, João. De ganhar uma pérola cada vez que morre. Uhum. Oi, João. Oi, Wolf. Vai, Bob! Que? Não, Bob! Puta, nossa senhora, me... Focaram ali. Já voa, né? Velho. Errou! Ai, eu
vou xingar o João Vitor, velho. Ô, João, para de guardar caixão, mano. Ah, é. Para de tacar essas Minderpeel aí. Cara, só guarda caixão, velho. Se tivesse Minderpeel, eu ia, né? Você não tem nenhuma? Não. Aqui. Errou! Ah, não. Você ficou invisível. Ô, mas que witch, filha da... Não. Ih, já sai, né, ô? Já sai, né? Ó o combo. Ó o combo do Jiraiya. Combo do Jiraiya. Sai, Witch! Pelo amor de Deus. Oh, GG. Não, sai, Witch! Ó, GG. Sai! Ah, não, GG, Witch. Ó, GG. Ó, GG. Ó, GG. Não, faltou! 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 Não, falta 3. Sério que falta 3 ainda? Aham. Uhum. Pelo amor. Nossa. Mano, o cara tá fazendo uma casinha! Vai, mas entra aqui, velho. Só aceita. O cara fez até uma escada pra mim, mano. Só aceita, vai. Só aceita, vai. Só aceita, que escroto! Né? Que escroto! Que escroto! Vai, Witch! Que escroto, velho. Você quer ver eu entrando aí? Eu quero. Que escroto, velho. Na moral, mano. Nossa. Mano, você não vai ficar plantado aí dentro, né, velho? É lógico que eu vou. Nossa, é agora. Agora. É agora. É agora e tem dois Bob lá. Só sei. Caralho, tem um anão aqui. Sai, João Vitor, dessa casinha, mano! Você alugou. Sai, Creeper. Você alugou essa casinha aí? Aluguei. Nossa senhora, onde o bicho me mandou? Nossa, tem um monte de Bob lá dentro, velho. Pelo amor de Deus, mano. Ah, velho, eu não ganho Enderpeel, mano. Ai, mano. Calma. Ai, que viado, velho. Boa, Bob. Mano, onde que tá o último agora? Agora vai ferrar. Caralho, eu não ganho Enderpeel, mano. João Vitor, vai ser easy essa daqui, hein? Vou acabar quase com o meu totem cheio, João. Que coisa feia. Você já foi bem melhor, hein, João Vitor? Oi. Li. Cadê? Ah, mano! Calma, tem quanto... Tá, tem mais 4 pelas Zener, mãe. Nossa, velho. Eu tô com o kit, você não pegou o kit não, fera? Não. Aqui. Você sai. Ah, mano, eu vou xingar esse negócio, juro. Até que pariu, eu morri. Nossa, spawnou um monte de... Mano, cadê seu vidro, velho? Capacete. Mano, aonde... Nossa, tô... meu armador tá quebrando. Caraca, aonde que tá seu negócio, velho? Quê? Aonde que tá seu vidro? Nem sei. Meu Deus, velho. Não dá nem pra entrar no negócio. Nossa, veio. Sai, Witch. Ai, eu vou dar um berro. Ai, já deixei uns Bob lá pra você. Mano, onde que tá? Não sei, velho. Onde que tá esse negócio, velho? Puta que pariu, mano.
Ai, que maluco chato. Ai, que maluco chato. Ai, que João Vitor chato do caramba. Pelo amor de Deus, mano. Eu vou ficar nessa. Não! Ah, eu acho que eu vi o vidro. Tá visível? Hã? Tá visível o vidro, não tá? Não. Não era tá. Um bloco de terra. Hã? Era um bloco de terra. Mentira, né? Não, velho. Por que ele é um bloco de terra? Quê? Por que ele é um bloco de terra? Não é um bloco. Não, ele não é um bloco de terra. Era um bloco de terra. Porra de Witch, mano! Não acredito, velho. Acredito! Easy! Ah, mano! Easy! Ah, velho, não acredito. Easy. Ah, não. Nossa, agora eu vou de kit, mano. Você tá muito. Easy. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se querem mais minigame de PVP de Luke Block com o João Victor, deixem aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? O João gravou uma comigo também, pessoal. Então vão lá ver que ficou muito legal. Eu joguei muito na dele. Nossa senhora. Jogou, sim. Nossa senhora, pessoal. Chegou um pack de Enderpeel na minha ilha, né? Então, galera, vão lá ver que ficou muito legal. Se inscrevam lá também. E é nóis, galera. Então é isso aí. Deixa aquele like aqui embaixo também. Tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. E é nóis. Um beijo, um abraço e vamos!